Nossa. Nossa, amor, vem ver isso. Vem ver isso, amor. Vem ver essa informação aqui. Você não cobra essas informações pra mim? Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Deputado Delfino. Você vai ver, eu vou apurar essas informações e isso vai render uma boa matéria. Pelo menos venda por um bom preço, né, Fred? Você sabe que a verdade não tem preço. Claro que tem. Na merda que a gente tá hoje? Stella! Sim, senhor Delfino. Pega alguma coisa para beber. Já leu o jornal? Leu? A eleição é daqui a alguns meses. Como eu vou me reeleger? Jornalistazinho de merda! Devia ser bons tempos do meu avô. Quando ia direto pro DOPS, quem desrespeitasse uma autoridade, como eu. Ligar para o senhor Maia? Que ligar para o senhor Maia? Eu já sei o que eu vou fazer. O senhor precisa se prevenir com relação ao deputado Bustamante. Agora eu te pago para pensar. Minha conselheira política. O que você entende de política? Põe-se no seu lugar! Ó, vai, vai. Pega o endereço desse infeliz. Sim, senhor Delfino, com licença. Todo mundo tem seu preço. Todo mundo tem seu preço. É necessário que sua senhora saia. Eu só vim tratar de negócios. Eu não tenho negócios com o senhor. Muito amável. Com licença. Sabe, Fred, às vezes eu tenho a impressão que as pessoas ainda não entenderam como as coisas funcionam. O máximo que você vai conseguir com essa denúncia é uma polêmicazinha no Twitter. Aqui tem R$20.000. Esse dinheiro não me compra. Respeito.
Mais 50 mil. O senhor tá surdo? Tô vendo que o senhor sabe negociar. Eu gosto disso. Pois é, senhora... Érica. Senhora Érica. Aí tem dinheiro suficiente pra vocês terem tudo que vocês sempre sonharam. Uma casa maravilhosa, num lugar maravilhoso, uma ótima escola pros seus filhos. Seu Frederico, é a chance do senhor de dar uma vida decente pra sua mulher. Fred, por favor. Melhor comer que vai esfriar. Fred. Fred. A gente tá feito. Olha aqui, Fred. Alô? Gustavo. Gostaria de falar com o deputado Bustamante. Diga que é Frederico Maia. O que você vai falar com ele, Fred? Aguarda. Senhor Bustamante, tenho uma informação importante para o senhor. Acabei de negociar com o deputado Delfino sobre aquele caso de desvio de verba. Ele me pagou uma boa quantia. Quero saber do senhor o que o senhor tem a me dizer quanto a isto. Fico no aguardo. Isso. Asa Norte. O que você falou com ele, Fred? Ele disse que vai cobrir a oferta e tá vindo pra cá. Você tá brincando, amor? Você é um gênio! Um gênio! A gente vai ficar milionário! Obrigada! Obrigada, Fred. Érica, você não tá entendendo nada, né? Nada. Como assim, Fred? Fred, como assim? Entra! Pois não, Estela? Correspondência para o senhor. Obrigado. A depor. Jornalista filho da puta! Safado sem honra, sem palavra! Entregou a eleição de bandeja pro Bustamante. Na verdade, não. Parece que este jornalista entregou o deputado Bustamante também. O senhor não leu o jornal hoje, não? Safado. O que eu faço agora? Não sei, senhor Delfino. Eu não sou paga pra pensar. Vaca! Quando a gente tá preparado pra isso, mas é hoje, né? Tudo certo, então.
Então, já separei aqui, precisava só a chave do carro, aí depois eu te deixo aqui. Tá certo. Eu trago você de volta e você pega o seu carro. Tá certo, combinado. Cadê a chave? Então, não sei se eu coloquei, não sei, porque na escrivaninha ali não tava. Separei os processos aqui. Deixa eu ver. Aqui não pode faltar nada hoje. Deixa eu ver. Fred. Aqui. Achou? Achei. Você tá bem? Eu tô bem. Como não ia estar? Hoje eu... é hoje que a gente vai conseguir que a gente faça aqui. É a Erika, Fred. Ah, é? Tô. Tô bem. Vamos? Vamos. É hora da gente fazer a mudança, né?